assim, é um sentidor aqui dentro da, do peito. Valeu, Bruno, aí teve aí na beira da Caramalá de Atolo. É por nada que tenha me entregado há dias passada. Ok, ok. Agora, como estou aqui, duas semanas, hoje é terceira semana que estou nessa igreja. Na saída de Lona, na grupo de saúde, que são pra cá, tem que ir. Agora, assim que o pastor iniciou a orar para a doença sair, calma, espera, a bandi, como de la Pomalá de Atolo, de Lona. Thank you.
Ontem foi isso na barriga, aquele nome me chama, me chama a atenção. Isso é lá de novo, me chama a atenção. Ah, aconteceu que outros dias eu não estava conseguindo andar e chegar a casa. Mas nessas horas que eu entrei, ela disse: Senhor Jesus, não tem nada a ver. Isso faz até as terceiras das pernas. Quando vai isso para nós levantar e chorar? Não, pastor, eu nem gostei, mas eu vou ler lá. Olha só, Deus não tem carinho para lidar, lhe trouxe a alta. A vida sabe, ela está aqui, se tem aí, ela pode funcionar. Três armas. Deus me deu 3 dias para me se defender.
fait mal de la salle. Dios está aquí, mi hombre, si incomoda. Vamos para Dios. Jesús. Jesús. Es no meio das pessoas que você cura. Olha, vem aqui. Olha, vem tudo isso aqui. Há um lugar para pegar mesmo na roupa do pastor. Não consegue nem tocar. Hoje é o último dia. Ao sentir um bocado de fraqueza. Yeah.